Isso não foi um aviso. Vamos nós de novo. Ah, é uma boa.
Temos que ir andando. Por alguns minutos. O caminho até a montanha será árduo. Máquinas ferozes rondam cada passo da subida. Mas corrompidas? Corrompidas não. Mas não vão tolerar humanos. Então qual é a novidade? Ardilosos à vista. Vigias do outro lado. Acho que já estou livre. Thank you.
Vou precisar disso logo. Elas acham que estou protegendo a Gaia? Duvido que elas pensem. Está mais para instinto, mas trazendo para o grupo dela. Sai de baixo!